Pois é, pessoal. Mais uma vez aqui, meu irmão. Agradeço, Dio, aí, por me convidar, né? Esse ano eu fiz o São João lá no sítio do Santo Vaqueiro. E aí você me convidou, agradeço muito. E vou mostrar seu sítio aí aos espectadores do canal do Santo Vaqueiro. E que eles gostem da festa, né? A comemoração do São João. Não sei se é a tradição da cidade deles, né? Mas a nossa aqui, na nossa Bahia aqui, é forte. Não é isso? E aí, manda algum agradecimento pessoal aí. Toma aí, agradecendo todo mundo aí, né? Que seja inscrito no canal do Santo Vaqueiro aí. E toma aí à disposição todo mundo. Toma aí, vou curtir o São João essa noite aqui. Que é... Seja bem-vindo todo mundo aí. De coração. Fala o nome do sítio pro pessoal aí, sabe aí? Santa Luzia. Santa Luzia. Isso. Oi, seu nome completo, Dil? É Itanael da Silva Pereira. Quantos anos? 48 anos. Eu fiquei sabendo que vai ter uma surpresa aí hoje. Qual é a surpresa? Surpresa vamos ver aí mais tarde, né? Mais tarde. Surpresa mais tarde vamos ver. É, surpresa mais tarde, né? É isso aí. Aí, pessoal, fica na curiosidade aí, vamos aguardar um pouco, né? Tranquilo. Vamos lá pro fundo lá tomar um cafezinho? Bora lá. O pessoal já tá aguardando nós, né? Bora, pode ir. Pois é, pessoal. Chegando aqui no sítio aqui do Dil. Eu não sei porquê, mas todos os sítios que a gente chega tem um cafezinho da manhã, a gente vai acabar engordando, né? E eu faço regime. Eu falo com a esposa lá, eu falo, ó, tô fazendo regime. Mas chega na roça, o pessoal tem que dar sempre um bolinho, uma xiringa, um cuscuz com ovo. E é isso, né, Dil? O pessoal vai gostar de assistir o vídeo aí, né? Tamo junto misturado. Vamos comer um pedacinho de bolo aqui. Fica servido. Daqui a pouco nós volta aí, viu? Tchau, obrigado! Olá pessoal, mais uma vez aqui Gilson Vaqueiro fazendo aquele vídeo excelente para vocês. Recebi um convite especial do meu irmão Itanael para vir aqui no sítio dele e fazer esse vídeo aqui maravilhoso para vocês aí do canal Gilson Vaqueiro. Vamos chegando ali na festa ali. E hoje tem uma música especial aí do Lino. Lino Violeiro. É isso aí. Fundo musical show de bola. Do nosso amigo Lino Violeiro. E aqui hoje essa festa magnífica que vai acontecer aqui logo mais tarde aí. Tá bom, pessoal? Segue o vídeo aí. Que hoje vai ser show de bola. Olha o nome aí, ó. Arraiá Santa Luzia. Show de bola. Sítio do Itanael. O fundo musical aí. Show de bola. Os melhores que eu já vi até hoje. Lino Violeiro. Obrigado, Lino, por ceder essas músicas pra nós aí. Pra colocar aí no canal de Santo Vaqueiro. Tamo junto, vamos mostrar aqui. Show de bola a festa aqui hoje. Magnífica. Pessoal, tá espetacular, viu, pessoal? Não perca de assistir esse vídeo. De antemão, agradeço cada um de vocês aí do canal de Santo Vaqueiro que está fazendo essa visita, deixando aquele like, compartilhando, se inscrevendo e fazendo parte da família de Santo Vaqueiro. Pois é, pessoal, hoje é a festa aqui da família aqui do Jussan Traqueiro. Estamos no sítio aqui do Dil Itanael. A família aí, ó. Show de bola. Aqui a garotada. Hoje São João pesado hoje, hein? Todo mundo esperando a festa à noite aí. Aqui tá um vaqueiro quase nada. Uma vez ficou de tirar um leite pra mim lá. Não acertou tirar leite não, pessoal. E agora não sei que ele passa tanta manteiga no rosto de jeito hoje. E aqui tá o negão. Bença, negão. Tá bom que chega? Aí, ó. Arlindão Preto. Tamo junto e misturado, né, negão? Hoje a festa aqui promete, né? Junto e misturado. Vamos lá mostrar ali minha mãe, Dona Luzia. Aqui é o Cunha. Dona Luzia.
Benção, mãe. Benção. Tudo bom aí? Mais ou menos. Cheguei chegando, né? A senhora tá preparando o quê aí? Tô preparando um manguzá. Manguzá? É. Explica melhor, o pessoal talvez não sabe. É a falada canjica. Aqui no sertão nosso conhece por canjica. Mas em outro sertão conhece por manguzá. Manguzá. Olha aí, pessoal. Show de bola, ó. Feijão? Feijão. Tô assim dentro? É. O feijão hoje tá apertado, hein, pessoal? Frango, ó. De manteiga, com cebola. E o quentão? Ó, o trem hoje tá pegando aí, hein? Quentão? Aqui é quentão? Ixi, só o tanto. Vai chumbar a gente hoje aqui. Os bolos da galinha assada. Amendoim. E aí, Eliane? E hoje vai ter uma carninha assada pra nós, Eliane? Aô, tá da taxa aí, ó. Explica melhor aí, Eliane. Cada carne dessa daí, ó. Aqui é pra churrasco. Aqui é pra churrasco. Aqui também é pra churrasco. Carne de sol. Carne de sol. Ó, pessoal. Pessoal, mais uma vez. Esse fundo musical que tá aí é do Lino Violeiro. Lino Violeiro passou essas músicas aí. O pessoal tá curtindo, ó, o somzinho. Aqui não para não, o somzinho corta na alta. Show de bola. Vamos filmar mais ali. Frango. Aqui é o franguinho caipira ou comum, mãe? É, aí é comum. Show de bola. E o fogãozão aqui, né, pessoal? Ó. O fogãozão tora na alta aí, ó. Show de bola. Olha, pessoal, aqui agora chegamos na parte do freezer aqui. Eliane vai mostrar pra nós aqui hoje. O freezer hoje tá, graças a Deus, tá cheio, né, Eliane? Tá. Na época de festa junina, na reúne aí, né? Carne de porco, de gado, de bode tem hoje, Eliane? Carneiro. O vinho ali. Eita, nós, o trem hoje tá arrochado. Olha aí, ó. Sim, Eliane, e aí você montou uma mesinha aí, né? Ficou show de bola. Eu gosto porque é assim, moço. É agradar as crianças e os adultos também. Depois da carne assada vem o doce. Ah, a sobremesa. Comer um docinho depois, né? É. Agora não sei se essa criança vai deixar esse tanto doce, não, Aline? Deixa. Tem um pozinho aqui também. Olha. Ó. Show de bola. Show de bola, pessoal. Olha o ligozinho aí, ó. Show de bola. A Aline hoje jogou aqui. Botou o prazer das crianças, que é doce. Aqui tá minha mãe também, fazendo parte hoje, né, minha mãe? Vamos mostrar pro Brasil aí, né? Assistir nossos vídeos aí. Aqui é a minha sogra me ajudando aqui. Se inscrever, né, Eliane? É, desde a semana passada me ajudando. Tá na luta. Então. Pra ficar essa maravilha aqui, né, mãe? Ó. Show de bola. Aí, ó. Jogou duro, bora lá. Sim, pessoal, chegamos na parte da churrasqueira aqui. Eu não sei se muitos de vocês aí conhecem. Mas essa churrasqueira aqui foi meu irmão. Mais um amigo dele que inventou aí. Ficou 100% show de bola. Vocês logo vão ver aqui que invenção espetacular. Eu estou mostrando ela aqui sem nada para vocês entenderem depois o funcionamento dela, ok, pessoal? Segue o vídeo aí. Aqui para ir para a caixa, ele usou a cabeça, ó, na época de chuva. Os pezinhos, ó. Vamos pisar. Ó, show de bola, hein, pessoal? Que coisa incrível. Ali tá o fogãozinho. Fazendo ali, com certeza, o amendoim, né? Vamos ver as outras coisas aqui. Olha que mata espetacular. Ele que preserva muito a natureza, né? Só fiz o cantinho aqui da casinha dele. E ele preserva muito a natureza, pra você ver aí. Ali tá o puleiro. Show de bola. Logo vamos chegar na parte de cima lá e mostrar o curralzão. Fazendo aqui as armações do assado. Tá ali, Zé Doido e Dil. Vamos filmar aqui cada parte deles aí. Logo você vai ver que a armação show de bola. Como é que é, Zé? Você falou o que de Valmizinho? Valmizinho tem chance de casar, porque o homem lá em cima com 56 anos vai casar agora com uma menina de 26. De 20, não é não, moço. 36 anos. Verdade? É. Ué, tio, então só tem chance de casar? Valmizinho. Né? Valmizinho tem chance de casar, então? É 26, a menina tem 26. Moço. E ele tem 56. 56 anos, isso aí. 30 anos de diferença, né? É, ué. Vamos assistir. Tem chance, Valmizinho ainda. Vamos assistir, Valmizinho, arrumar uma mulher aí no São João de hoje. Vamos tentar desencantar ele. É, show de bola, Zé. Aí o homem agora tá arrumando aqui a arapuca pra vocês verem aí depois, pessoal. Como é que funciona isso aqui? Vocês vão ver aí. Muitas regiões faz. Não sei se é igual a isso aqui. Tem aquela dali também, ó, que eu já mostrei no outro vídeo aí. Vocês viram aí. Vamos ver aí como é que vai ficar as coisas aqui.
Pessoal, você não sabe o que eu escutei aqui. Isso aqui não pode ficar escondido, não. Vocês têm que escutar. Você falou o que aí, Zé? Amanhã eu vou pegar 200 caçotes. Você vai comer o caçote? Não, o caçote não. O caçote é pra pescaria. Ah. Se 200 caçotes amanhã pra um companheiro meu, eu vou fazer uma pescada. E esses caçotes é pra pegar que tipo de peixe? Pega dourado, caranha e piranha. Meu Jesus amado. E o cara é bruto mesmo pra pescar, hein? É. Show de bola. Aqui tá as galinhas altas do homem. Show de bola. Aqui os franguinhos. Tá vindo na mesa. Show de bola. Aqui o homem já tá fazendo a armadilha ali, né? Logo, logo vocês vão ver aí como é que funciona essa armadilha dele. Vamos aguardar aí. Segue o vídeo aí. Aqui já tá com as duas churrasqueiras prontas, né? E logo, logo eu vou mostrar pra vocês aí funcionando. Show de bola. Olha que mais magnífico. Aqui aos pés da torre. Energia óbvia. Show de bola. Ô Dil, explica o pessoal direitinho aí qual é a região aqui, o seu sítio situado aqui. Região de Guanabi. Região de Guanabi? É, as Capoeiras. As Capoeiras, né? Normalmente, qual a distância de Guanabi aqui, meu irmão? 10 km. 10 km, né? 10 km. Fica pertinho aí, né? Pertinho. Uma hora o pessoal se sente aí um prazer de conhecer seu sítio aqui. Hora, tá convidado, né? Bem recebido. Pronto, aí. Logo, logo nós vamos mostrar aqui as churrasqueiras, né? Daqui a pouco nós vamos botar Costela, Costela Gaúcha. Costela Gaúcha? É chamada Costela Gaúcha. Pronto, daqui a pouco nós vamos mostrar o pessoal, né? As grelhas foi ideia minha mesmo. As grelhas foi você que produziu as grelhas? Não é tipo a derra não, mas é parecida. Parecida, né? Logo, logo vamos mostrar o pessoal aí. É isso aí, pessoal. Segue o vídeo aí.